medidas, tá? Ó, gente, aqui embaixo, olha. Tirando as medidas certinhas. Ó, como é que fica? Tirei a medida aqui, ó. Tirei aqui, ó. Na parte do ombro. Olha que maravilha. Gente, ficou perfeito. E aqui, ó. Fica parecendo que a gente fez aumento, né? Mas não, é a mesma quantidade que a gente começou aqui, a gente tem um bloquinho aqui, ó. Gente, eu amei. E ele dá pra você vestir na praia, né? Você coloca um biquíni. Esse aqui eu fiz conforme, né, a foto. Então ela é em cima, não sei, mas você pode colocar ela aqui embaixo, ó, como um boleiro mesmo, né? Vestir por cima de alguma roupa, ó. Gente, tô apaixonada. Ó. Aqui também, ó. No vídeo, no passo a passo, eu ensino vocês a forma de deixar mais decotado, tá? Ó. Com as medidas, gente, tá tudo certinho, olha. Então você pode usar pra noite, né? Você pode usar como saída de praia. Então eu tô apaixonada, espero que vocês também estejam apaixonados, tá? Vou fazer a saia. Mas aqui, ó, dá pra você fazer vários modelos dela. Sem manga, com a manga mais curta, né? Manga longa. Dá pra você fazer um vestido, daqui dá pra você crescer e fazer um vestido, tá? Então a gente vai ter vários vídeos na sequência com esse modelo. Eu estou apaixonada, gente. Apaixonada. Então, amores, hoje vamos dar início a esse body. Ó, manga comprida, tá? Esse body, como vocês viram, ele vai ficar acima ali do seio, em cima do seio, certo? Aqui você pode usar com a camisetinha, né? Para a noite, você pode usar, né, com biquíni, você pode usar pra praia, pode usar também dia a dia, e você também pode usar à noite, gente. Dependendo da linha, você pode usar em festa, né? Dependendo da linha, em praia. Então, dá pra usar de várias formas ele. Então, vamos começar aqui, ó. Vocês vão tirar a medida, né, do busto, que é pra gente fazer aqui, né? A largura, vocês vão tirar o centímetro aqui, ó, do braço, a maior parte do braço da pessoa. Vocês vai tirar também até o comprimento, até onde elas querem, aonde a cliente quer, né? A manga, né? Como eu falei durante o vídeo aí, você pode fazer ela sem a manga, com a manga mais curta. Né? Acho que dá pra gente ter várias ideias aí nesse modelo. Você também vai ver o comprimento que a pessoa quer. De repente ela quer abaixo do seio, ela quer maior, como se fosse um casaco, né? Uma blusinha. Então é isso. As primeiras centímetros que você tem que tirar é busto. Aqui a parte do braço que a pessoa quer e o comprimento das mangas. Tá? Fazendo isso, eu vou explicar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é tamanho G, é 95 centímetros de busto, no caso, ele todo. Eu arredondei. Pra quem, um exemplo, é 90 centímetros, não precisa arredondar, você só vai acrescentar mais 10 centímetros, certo? Quem é 80, por exemplo, 92, 94, arredondo para 95, tá? O meu que é 95, eu acrescentei mais 5 centímetros, mais 10. Então, 15 centímetros de aumento no total. Assim, para o tamanho, dependendo da linha, você só acrescenta 10 centímetros, tá? Como essa aqui é tipo barbante, eu acrescentei mais 5, que ficou 15 centímetros de aumento. Então, se for linha rústica, tipo assim, que não cede muito, você vai acrescentar 15 centímetros qualquer tamanho. Se for uma linha que cede mais, 10 centímetros. Se for tipo biquíni, qualquer uma que tenha elasticidade, você só aumenta 10 centímetros, tá? Porque esse ponto aqui, ó, ele encolhe na hora que você vai
fazer aqui a primeira carreira, ele dá uma encolhida. Então, se você não acrescentar, ele vai ficar apertado. Então, para elasticidade, você aumenta aí 10 ou 5 centímetros, tá? Quando você fizer a primeira carreira aqui, ó, você vai ver, né? 5 ou 10 centímetros. Dependendo do ponto, você nem precisa aumentar nada, tá? Às vezes a pessoa tem um ponto largo, então, com a linha que tem elasticidade, né, não vai precisar você acrescentar nada. Então, eu fiquei aqui, ó, como eu arredondei e ainda aumentei o centímetro, né, ficou 110 no total do busto. Então, a metade, 55 centímetros. Então, a gente vai pegar a metade, né, 55 centímetros, e vai fazer em correntinhas. Sendo que é de 6 em 6, um exemplo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mais 6, 12. E aí vai, ó. 12 mais 6, 18. Mais 6, 24. Mais 6, 30. E assim sucessivamente. Então, o meu deu 90 correntinhas. Por quê? Se você não fizer assim, não dá certo, tá? Na hora de fechar, na hora de dar certo aqui a primeira carreira, ó. Tá bom? E ficou com 21 bloquinhos, né? No caso, 18 bloquinhos cada parte, né? Essa parte que a gente vai unir, né? 18, 26, 21 bloquinhos cada parte, né? Aqui, ó. Esse restante tudo tá explicado, né? 26 bloquinhos, né? 26 aqui, ó, carreiras. 21 bloquinho daqui aqui, tá? Daqui aqui. Tá bom, gente? O mais eu explico durante o vídeo, tá? Mais importante é isso aqui, ó. O aumento, dependendo da linha, e as correntinhas tem que ser de 6 em 6 para poder dar certo aqui na hora de fechar a carreira. Na hora de fechar para começar a fazer a primeira carreira de bloquinho. Então, eu acho que eu expliquei tudo, mas no vídeo, né, o passo a passo aí tá tudo explicadinho. Espero que vocês gostem. Assista o vídeo, por favor. Gente, a gente ganha receita, vocês assistindo o vídeo. Você pode pegar seu celular, colocar o vídeo pra rolar, e bota ali no cantinho, ou coloca na TV. Se não quiser ouvir a minha voz, pode colocar no silencioso. O importante é que dessa forma vocês vão estar me ajudando. Tem muita gente que não sabe, mas se você deixar rolar lá anúncio e deixar rolar o vídeo, é aí que a gente ganha a receita. É aí que a gente ganha nosso salário, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. O próximo vídeo é a saia, tá bom? Aí, amores, voltei aqui porque a metade do busto, né, fazendo as correntinhas, ela vai ficar com 55, só que no final vai ficar com 50 centímetros, tá? Então, 100 centímetros no total do busto. Metade, 50 centímetros, isso aqui é o final, né? E lembrando que aí no final a gente só vai ter aumentado 5 centímetros, tá vendo? Por isso que eu falo pra vocês que o resultado final, né, pra dar esse resultado final, a gente teve que acrescentar aqui, né, 15 centímetros cada linha. E no final ficou só 5 centímetros de aumento, né? Então é isso. Então, amores, aqui dando início ao nosso body, manga comprida fashion, com todas as explicações, né, aí que eu já dei pra vocês. Eu vim aqui com as correntinhas já prontas. Foram 90 correntinhas no meu ponto,
Tá? Ó, as correntinhas não pode ser nem larga demais e nem apertada demais. Aí aqui, ó, como eu falei para vocês, de início a gente acrescenta 15 centímetros no busto, né? No geral, no busto todo. E a gente faz 55 centímetros em correntinhas, ó. Tá vendo? Então, aqui de início, ó. 55 correntinhas. No total, 110, né? O busto, 110 em volta todo. Metade, 55. Certo? Então, 55 é a metade de 110, ó. Tá vendo? Ó. E aí, fazendo 55, quando a gente for fazer a próxima carreira, que seria a primeira dos pontos, ela vai diminuir 5 centímetros, então vai ficar com 50 centímetros, né? É a metade do busto, né? Aí o busto vai ficar com 5 centímetros de aumento, né? Porque no caso aqui foi 95 centímetros de busto, né? É para arredondar, eu acrescentei 5 centímetros e mais 10, né? Porque a próxima carreira aqui, esses pontos, a peça ela diminui aqui na primeira carreira. Então, para dar o centímetro certinho, a gente precisa fazer tudo isso. Então, feito aqui 90 correntinhas de 6 em 6, né? E medindo aqui o centímetro, deu 90 correntinhas, 55 centímetros. Vou aqui, ó. Pular. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Na décima correntinha, eu venho e faço um ponto alto. Lembrando que as correntinhas têm que ficar do lado direito, senão nosso trabalho fica feio, tá? E aqui, feito um ponto alto, vou fazer três correntinhas e vou pular aqui embaixo. Uma, duas, três correntinhas. Na quarta, eu faço um ponto alto. Aí, aqui, ó, ficou três correntinhas embaixo de separação, três que equivale a um ponto alto e três de separação em cima, certo? Uma, duas, três correntinhas. Vou pular uma, duas, três aqui embaixo de base. Na quarta correntinha eu faço um ponto alto. E a gente vai fazer por toda a parte dessa forma, lembrando que as correntinhas ficam do lado direito. E aqui tem que sobrar uma correntinha para a gente fazer o último ponto alto, tá? Então aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Vou pular uma, duas, três na quarta, eu faço um ponto alto. Então eu vou fazer essa repetição toda até chegar lá no último ponto alto. Tá bom? Já volto. Então, vidas, aqui, ó. Chegando, ó. Sobrou uma correntinha, ó. Eu pulando uma, duas, três. Sobrou uma correntinha, certo? Então, a quarta. Então, se não sobrar, faltar, é porque fizemos a contagem aqui errada, tá bom? Então, você tem que desmanchar e voltar aqui para fazer novamente. Aí, pulo uma, duas, três, na quarta correntinha, eu venho e faço um ponto alto, tá? E aqui vamos contar quantos espaços a gente ficou. Vamos dizer assim, quantos bloquinhos, né? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. Então, todas as carreiras aqui que a gente vai ter para cima, né, no comprimento, tem que ter 21 espacinhos desses, tá? E lembrando que aqui, ó, como eu falei para vocês, diminuiu mais 5 centímetros, então vamos ter 50 centímetros. Por que, gente, tudo isso? Porque senão ele fica apertado. Para
A linha que tem elasticidade, você só arredonda. Caso, um exemplo, o busto da pessoa deu 95 centímetros, você acrescenta só 5 para arredondar. Para você ter facilidade nas contagens direitinho. Ó, 50 centímetros, tá vendo? Ó, aqui da ponta até aqui, ó. Ó, 50 centímetros, tá vendo? Então, no final de tudo, a gente só acrescentou 5 centímetros, né? Aí, no total do busto de 95, a gente acrescentou 5, certo? Mas no início, a gente teve que acrescentar 15 centímetros no busto todo para dividir metade, né? O busto ficou 55 em correntinhas, 50 assim. Então, eu já expliquei para vocês no início, não vou explicar novamente, senão fica muito explicação e acaba confundindo aí. Então, eu vou subir 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto, mais 3 de separação. Vou virar o trabalho e vou fazer um ponto aqui, ó. Eu falo, chamo que isso aqui é ponto tijolinho, né? Porque é um tijolinho entre o outro e não um em cima do outro, né? Então, aqui eu vou pular uma correntinha, tá vendo? Na segunda, que fica bem no meio aqui, ó, centralizado, eu vou fazer um ponto alto, ó. Uma, duas, três correntinhas. Novamente aqui, ó, onde tem três correntinhas, na segunda eu faço um ponto alto. Nosso ponto não é dentro do espaço, nosso ponto é em cima da correntinha, que dá toda aquela beleza, né? Eu falo ponto tomadinho e aqui não corre o risco de o ponto ficar dançando aqui dentro. Três correntinhas, pulo uma correntinha aqui de base, na segunda faço um ponto alto. Então, o ponto ele intercala, né? Entre um espaço e outro, ó. Tá vendo? Não é aquele um em cima de cada ponto. Esse aí eu também pretendo fazer ele dessa forma. Três correntinhas, pulo uma correntinha na próxima no meio, por isso que é número ímpar aqui, ó. Porque a gente coloca no ímpar, né? No par, no número par, no caso, o ponto alto, certo? Que a gente coloca no meio. Se a gente fizesse números pares, como é que a gente ia colocar no meio, né? Então, eu vou fazer dessa forma antes de chegar aqui, ó. Quando eu tiver aqui, eu volto com vocês para explicar para vocês aqui como é que a gente vai fazer aqui o final da peça, tá? O final da carreira. Então, eu vou e já volto. Pronto, aqui, ó. Chegando no finalzinho. Aí, aqui vocês falam, ah, como é que vai ser feito aqui. Então, aqui a gente vai pular, igual a gente pulou aqui, uma correntinha, na segunda a gente faz um ponto alto. Aí você fala, ah, mas não tem que fazer retinho aqui? Não. Conforme a gente vai fazendo as carreiras, ele vai ficando retinho por si só, tá? E mesmo assim, depois a gente vai unir aqui para fazer as mangas. Então, isso é mais para frente, mas vocês vão observar que a cada carreira, tá? Vai ficando certinho aqui o nosso desenho. Não se preocupe com isso aqui, não, tá? Aí a próxima carreira, ó. Uma, duas, três correntinhas, que equivale a um ponto alto, mais uma, duas, três de separação. Vou pular aqui uma correntinha, na próxima, no meio, eu faço um ponto alto. Tá vendo? Quando a gente for fazendo as carreiras, elas vão dando forma, tá? Uma, duas, três correntinhas, pulo uma corrente, na próxima, um ponto alto. Você só tem que ficar alerta quando termina uma carreira e quando a outra começa, tá? Então, aqui, ó. Tá vendo? A gente pulou uma correntinha, fez na próxima, tá? Aí, viramos o trabalho, fizemos 3 mais 3, 6, pulamos uma correntinha, um ponto alto. E aqui eu vou seguir novamente, repetindo a mesma coisa, 3 correntinhas, pulo uma correntinha no próximo ponto alto.
Aí aqui eu vou fazer. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês pra gente repetir essa parte aqui, tá bom? Então, como prometido, voltei aqui. Aí aqui a gente faz, ó, três correntinhas. Ó. E aqui eu vou pular uma. No próximo, uma. Um ponto alto. Ó. Observa que não fica retinho, tá? Na próxima carreira já dá o acerto. É igual aqui, ó. Tá vendo? Ó. Cada carreira que a gente for fazendo vai dando um acertozinho aqui. E depois a gente vai unir também, né? Então aí vai ficar uniforme. Então é isso, ó. Só fazer aqui do jeito que eu fiz para cada lado, ó. Três correntinhas mais três de separação, viro o trabalho, pulo uma correntinha na do meio, na segunda, eu faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no próximo faço um ponto alto. E assim eu vou seguindo. Tá vendo que fica um bloquinho grande, um pequeno. Um bloquinho grande, um pequeno. Tá vendo? É a mesma coisa aqui, ó. Um bloquinho grande, um pequeno. Aí vem um grande, ó. Depois aqui o pequeno. Tá vendo? É como se fosse realmente, né? Bloquinhos, né? Ou lajota. Tem lugar que fala lajota, né? Eles não são um em cima do outro, né? Eles são intercalados. E por isso que dá esse efeito, tá vendo? E segura, tipo assim, vamos dizer assim, a parede, né? Tá vendo? Um intercalado do outro para poder segurar, né? Como a gente tá fazendo crochê, para dar esse efeito. Ó. Vendo? E aí você vai fazendo por toda parte até você chegar ao comprimento. Como eu falei no início, você vai pegar o comprimento do cliente até onde ela quer. Na foto, né? Na capa do vídeo. A modelo aí, né? A pessoa, ela usa até em cima do seio, né? Aqui, ó. Bem no meizinho assim, ó, do seio. Certo? Então, você vai perguntar à cliente que tamanho que ela quer. Se ela vai querer em cima do seio, se ela vai querer embaixo, se ela vai querer no meio aqui da cintura, até a cintura. Então, esse tamanho, comprimento, vai ser o que a cliente quiser. Como na foto é até aqui, deu 25 centímetros. Eu preciso de 25 centímetros. Então, eu vou fazer 25 centímetros de carreira aqui pra cima. Tá bom? Então, dados 25 centímetros, eu volto com vocês, tá bom? Eu voltei aqui, amores, e lembrando, vou lembrar vocês de novo. Cada carreira tem que ter a mesma quantidade de bloquinhos do início aqui. Aqui deu 21, então todas as carreiras têm que dar 21, tá bom? Ó. Tá vendo? Todas as carreiras tem que dar a mesma quantidade da primeira, tá bom? Era só isso. Até. Então, amores, aqui eu fiz, ó, a largura. E nessa largura também, gente, a gente vai, observar aqui o tamanho que vai ficar a nossa. Onde a gente vai unir depois pra ficar o espaço da manga, tá? Aí, como eu falei no início, vocês vão ter que medir o braço da pessoa, né? Na parte mais grossa, né? Pra o braço ficar direitinho, tá? Aí, aqui, ó. Esse comprimento que a gente fez, que eu expliquei, ele já tá incluso o espaço da manga, tá? Não precisa se preocupar. Quando a gente for fazer, vocês vão ver que dá certinho. O meu preciso aqui da cava de 30, 36 centímetros. Então, dividido por 2 dá 18 centímetros, né? Então, eu tenho que deixar esse lado aqui 18 centímetros. Quando a gente colocar a outra parte,
em volta, né? Vai dar 36 centímetros. Então, aqui a gente vai fazer agora a parte do ombro. Eu vou fazer em três espaços. Aí, aqui mesmo eu venho e faço três correntinhas mais três de separação. Aí, eu viro o trabalho. Vou fazer aqui, ó. Pulo uma correntinha, na próxima faço um ponto alto. Três correntinhas. Venho aqui dentro, pulo uma correntinha e faço mais um. Aí, aqui tá, ó, dois bloquinhos. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Pular um aqui, na próxima, um ponto alto. No caso aqui, como é G, eu vou fazer mais um espaço. O que que acontece aqui? Aqui é a largura que você vai querer, né? Essa parte aqui, ó, que aqui fica o pescoço, certo? Aqui é o ombro. Então, vamos colocar assim que para P, dois buraquinhos, você deixa, faz dois bloquinhos, M3, G4. Isso aqui é o pescoço, a questão do pescoço. Se a pessoa quiser mais é justo, pode, né? Aí você faz mais carreira aqui, ó, mais bloquinho. Se não, se a pessoa quer mais largo, né? Aqui no pescoço, você faz aqui igual eu falei, ó. P, dois quadradinhos, M3, G4. Aí aqui a gente vai fazer uma correntinha, vai cortar essa linha, e a gente tem que fazer do outro lado. Eu vou cortar aqui, ó. Vou puxar aqui. E agora eu vou fazer aqui novamente. Então, aqui eu vou fazer do lado, começar do lado avesso, porque a gente, aqui tá do lado avesso também, e nós vamos fazer aqui a cava da nossa blusa. Então, eu vou aqui contar um, dois, três, na quarta correntinha. Vou fazer aqui, vou dar um nó. E aqui vamos começar a fazer a mesma coisa que a gente fez do lado de lá. Seis correntinhas, venho aqui na ponta, faço um ponto alto. Três correntinhas, venho, pulo uma correntinha. Na do meio, faço um ponto alto. Três correntinhas de separação, um ponto alto aqui. Mais uma, duas, três de separação, próximo ponto, um ponto alto. Então, aqui eu fiz em quatro espaços, eu fiz quatro aqui em cima, que é o ombro, e quatro aqui. Aí agora a gente vai fazer o seguinte. Nós vamos contar ou dividir 25, 50 centímetros, né? Que nós temos aqui de comprimento. Então, a gente vai dividir por 2, né? Então, vai dar 25 centímetros aqui de correntinhas. Deixa eu ver se é isso. Nós vamos fazer correntinhas até chegar aqui, ó. Ou melhor, vamos contar a quantidade de correntinha que ficou aqui, que é mais exato, né? Pra gente fazer aqui em cima, porque a mesma quantidade de bloquinho que aqui no total tem que dar aqui em cima, porque aqui em cima vai ser continuidade dessa parte aqui, certo? Então, ó, vamos contar quantos pontos tem aqui pra gente ter as correntinhas aqui em cima. Eu contei, então, 55 correntinhas. As correntinhas e o ponto. Então, vamos lá. Vamos ver se assim dá certo. A minha peça piloto eu fiz diferente. Mas, algumas coisas, né, não deu certo. Então, o que não deu certo lá, eu vou tentar de outro jeito aqui. Então, 55 correntinhas. Vamos ver.
Então, aqui eu fiz as 55 correntinhas e vou emendar aqui, ó. Agora, nós vamos virar, deixa eu ver se lado é o lado, não, é o lado direito. Então, a gente continua do lado direito. Agora, o que a gente vai fazer, ó. Aqui em cima tem que dar a mesma quantidade daqui de baixo, ó. Aí, juntando com esses, 21, tem que dar 21 espaçozinhos, que é a mesma quantidade daqui. E aqui eu vou, ó, começar aqui, ó. A gente deixa uma, duas, três de espaço, pula o primeiro no segundo, ó, no meio. A gente vem e começa a fazer. Depois a gente esconde e corta todas essas linhas, né? Ó. Seis correntinhas, venho aqui, faço ponto alto. Três correntinhas, venho aqui dentro, faço um ponto alto. Três correntinhas de separação. Pulo aqui uma na segunda, um ponto alto. Três correntinhas, ó. Pulo uma daqui no próximo espaço. É agora que a gente vai pular três correntinhas. Faço três correntinhas, pulo uma, duas, três na quarta, faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, uma, duas, três, pulo na quarta. Ó. E assim vamos fazendo. Aí fica como se fosse na mesma direção aqui, ó. Tá vendo? Esse daqui aqui, esse aqui, e vai dar tudo certo. Tá vendo? Nosso ombro aqui. E outra coisa, pra quem quiser mais cavado aqui, é só fazer mais carreiras, ó, no ombro aqui, ó. Esse pedaço aqui é só você crescer mais um pouco, tá bom? Então é isso, vamos fazer. Quando chegar aqui eu volto. E pra gente também ter a certeza que ficou aí os 21 espaçozinhos. Já vou e já volto. Aí, vidas, ó, resolvi vir aqui. Ó, aqui sobrou uma correntinha, né? A gente vai botar uma, duas, três correntinhas, ó, no meio certinho, ó. A gente vem e faz um ponto alto. Três correntinhas, vem aqui no meio. Então, amores, assim deu certinho. Nós vamos ficar com a mesma quantidade de bloquinhos que a gente fez na primeira parte. Esse é o tamanho G. Eu fiz tudo com a medida do manequim e nas minhas medidas. O manequim que eu tenho é a mesma medida de busto que eu tenho. Tá vendo? Então aqui a gente tem, ó, a cava. Depois a gente vai juntar. Aí aqui a gente vai seguir, ó, fazendo a mesma quantidade daqui, tá? Depois a gente vai virar assim, ó, tá vendo? E vai fazer o comprimento. E só depois que a gente vai unir, que a gente vai ver a separação aqui, a quantidade para a manga, tá? E a gente vai unir e depois começa a fazer as mangas, tá? Então, eu já vou vir com ele adiantado, tá? Essa parte aqui já bem do mesmo tanto aqui, tá? E vou fechar um lado. Então, eu vou voltar só pra fazer esse lado com vocês, tá bom? Senão o vídeo fica muito longo. Então, aqui vocês vão seguir normal. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Normal assim, né? Do mesmo jeito que a gente fez essa parte aqui. Venho aqui, ó, na segunda correntinha e faço um ponto alto. Ó.
E é a mesma coisa, vai e volta, tá? Até alcançar o tanto que você precisa, o tanto que você fez aqui na primeira parte. Quero frisar aqui uma coisa com vocês, que quem for fazer abaixo do peito, né? Aqui ou para cá, tem que acrescentar duas ou três carreiras na parte de trás. Porque essa parte aqui, né, do seio sobe, certo? Então, para ficar igual a parte de trás e frente, na mesma direção, precisa fazer isso, que senão, na hora de fazer a cava aqui, ó, do a manga, no caso, vai ficar diferente. Então, Bruce, eu falei que eu ia voltar com um lado já adiantado, só que a gente não cortar a linha, né? Então a gente vem aqui e para mostrar para vocês, né? A gente só corta a linha quando tá do fazer o do outro lado. Então aqui eu já vou começar a fazer esse lado logo. Depois vocês seguem fazendo o outro. Aqui a gente agora vai dividir o espaço da manga, né? Para o tamanho G aqui, eu tava fazendo as contas aqui. Nos manequim P deu 32 centímetros a cava toda. M 34, G 36. Então, a metade da. Só um minuto. Dá 18, não é isso? Então, aqui, ó, vamos do ombro aqui, ó, dessa metade aqui, onde a gente fez aquele aumentozinho, os quatro bloquinhos, a gente vai pegar aqui no meio, ó, certinho, e vai marcar 18 centímetros. Você vai marcar aí o seu. Como você vai pegar a medida toda do braço da pessoa, em volta todo, a metade, né? Qualquer tamanho, você vai dividir. A gente vai deixar a abertura e emendar a outra parte. Virei a peça aqui, ó, pra ficar melhor. Aqui, ó. Então, a gente vai pegar aqui, ó. Daqui pra baixo, eu preciso de 18 centímetros não estica muito, só ajeita 18. Então deu aqui, ó. Vou pegar o marcador some, gente. Vou marcar aqui, ó. Então, eu vou unir dessa forma. E aqui, para o outro lado, na hora que a gente for unir, é só a gente contar, né? É daqui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, aqui a gente conta a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, aqui a gente vem, ó, e une aqui, marcando, né? Para quando vir unindo, ficou um, dois, três, quatro bloquinho. Um, dois, três, quatro bloquinho. E a gente vai fazer a mesma coisa do outro lado. Aqui eu já sei. São quatro bloquinhos. Vou unir então em quatro bloquinhos. Ó, aqui tá do lado avesso. Então, a gente, é isso mesmo, a gente vai unir do lado avesso. Eu vou pegar aqui, eu vou pegar uma agulha menor
agulha número 2, pra unir, pra não ficar grosseiro. Agora, cadê a agulha? A agulha tava aqui agora, ela faz o favor de subir. Mas tem outra aqui. Desculpa, gente, tô com sono. Tô aqui, ó, antes de cortar a linha, vou vir, ó, lado avesso e vou unir aqui, ó. Bem na pontinha, aqui, ó, dentro do ponto, ó, lá atrás, vou fazer, ó, tipo um ponto baixíssimo. Eu vou unir esse ponto da frente com o de trás, vou pegar só em duas laçadas, ó, uma laçada do ponto da frente e uma laçada do ponto de trás. Eu vou fazer o ponto baixíssimo. Em cima do ponto, novamente, outra laçada. Aqui, ó, em cima do ponto, ó. Vou na frente e atrás, puxo, tipo laçada, como se fosse fazendo correntinhas. Aí, vem, ó, aquele ponto alto que é correntinhas, a gente vem dentro das correntinhas. Ó, eu tô fazendo assim pra ficar bastante delicado. Se eu fazer com ponto baixo, vai ficar grosseiro. Então, aqui é como se fosse ponto baixíssimo, ó. É que não vai incomodar a pessoa quando vestir, né? Ó. Então, a gente vai unindo, pegando a laçada de um, de outro, fazendo tipo um ponto baixíssimo. E assim a gente vai unindo. Aqui é onde tá nosso ponto. Então, a gente vem aqui, ó. Se você tiver cliente por perto, você quiser medir o braço, ó, você pode medir. Se não, não quiser ou não tiver, né? A gente já pegou a medida, então não tem necessidade. Tá vendo? Então aqui nós unimos, ó. Tá vendo que não vai ficar grosseiro, ó? Não fica grosseiro e não fica feio, tá vendo? Ó. Aí aqui eu vou virar do lado direito. E vamos começar a fazer a nossa manga. Aí, se puder passar o novelo por dentro aqui, facilita a vida, né? Vou passar o novelo aqui por dentro. Deixa eu ver se consigo. Aí. Não deixa eu perder a ponta, não. Que agora tá do lado direito, né? Aí vamos mudar novamente a agulha. E aqui mesmo a gente começa a fazer. Vou vir aqui até a ponta aqui. E aqui a gente já começa a fazer a volta. E a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Três. Mais, que equivale um ponto alto, mais três correntinhas. Venho aqui, ó. E faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, ó. Nessa parte onde tá. Ó. Um ponto alto aqui, outro aqui. Então, eu vou vir nesse meio e vou fazer um ponto alto. Três correntinhas. Venho aqui, ó, em cima, entre um ponto e outro. Faço um ponto alto. E assim eu vou fazer em volta todo. E aqui já é a nossa manga. Desculpa, gente. Eu vou, quando chegar na pontinha, a gente volta, tá? Aqui, tá vendo? Aí, aqui, ó, chegando aqui já na carreira, já aqui no finalzinho, ó, vou fazer o seguinte: eu vou chegar aqui, vou fazer um ponto baixo na terceira, correntinha. Vou aqui, ó, dentro dessa daqui, aqui eu fiz pouca correntinha, né?
Oh, meu Deus. E na segunda eu vou fazer um ponto baixíssimo e vou começar a fazer três correntinhas mais três de separação. Quando chegar aqui, ó, aqui eu começo a fazer novamente igual a gente tava fazendo as partes, ó. Pulo uma corrente, na próxima, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, pulo uma aqui de base, na segunda eu faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, pulo, na próxima faço um ponto alto. Três correntinhas, pulo uma, na segunda faço um ponto alto. E aí a manga também ela vai intercalar, né? Os pontos ficam intercalados, os pontos é igual aqui, ó, o corpo. Tá vendo? Agora a gente vai seguir aumentando a nossa manga. Aí vai ser do tamanho que vocês quiserem. Mas eu vou falar pra vocês o tamanho que a minha ficou. No caso, no início aí vocês já vão ver. E aqui dá pra gente criar peça, né? Se você quiser, tipo como se fosse um colete, com a manga sem manga. Tem como fazer ela com a manga mais curta, né? Eu acho que tem vários modelos. E esse aqui serve como base para outros modelos, né? Aqui também, se quiser, eu colocar só um cordão aqui, outro aqui. Como no início do vídeo eu mostrei pra vocês o que eu fiz, né? Com essa mesma peça, só que eu só amarrei aqui, ó. Tá? Eu vou dar continuidade. Quando tiver um maior, eu venho pra vocês verem como é que tá ficando. Mas olha, ficou lindo aqui, né? Aí, amores, ó, na segunda carreira, em vez da gente fazer o ponto baixíssimo caminhar até o meio, a gente vai fazer um ponto alto, ó. Um meio ponto alto, na verdade, que senão a gente não chega até aqui o meio, ó. Um meio ponto alto, ó. Então a gente, ó, veio aqui pro meio, tá vendo? Aí três correntinhas mais três de separação, pula uma correntinha na próxima. Um ponto alto. E a gente segue fazendo. Então, dessa forma, não precisa, né, seguir até aqui com ponto baixo, né, pra começar a carreira. E assim por diante, tá? Toda vez que você for começar uma carreira, fechar uma para começar outra, você faz um meio ponto alto. Como eu falei, amores, que eu ia voltar aqui para mostrar, ó, como é que tava ficando, ó. A manga. Ficou 18 bloquinhos aqui, tá, gente? Aí, do mesmo quantidade que ficou aqui, ó, de bloquinhos, na largura, em volta todo, tem que ficar na outra manga, tá? Então, aqui tem 18. Aqui eu já terminei. E aqui é o outro lado, ó. Tá vendo? Eu vou dar continuidade. Aí aqui, ó, ficou com 56 centímetros, 57 mais ou menos. Se esticar, dá mais, né? É a mesma quantidade, tudo daqui do comprimento tem que ficar do outro lado. Aí eu vou, tá? Terminar. Aqui, se vocês quiserem fazer ponto baixo por toda a volta, vocês podem fazer também aqui, ponto baixo também para finalizar na ponta aqui, tá? Também tem como finalizar, tá bom? Fazendo ponto baixo. Então, eu já vou vir com ela pronta, tá bom? Porque a gente já fez tudo, né? Ó, cortar as linhas que ficou para trás. Ó. Esse lado aqui, né? Eu fechei e dei continuidade ali. Então é isso. Vocês fazem aí e eu já volto. Abri a câmera aqui, amor, para vocês verem
melhor como ficou nosso bolero. Ó. Gente, esse bolero, ele tem vários pontos dele, tá? Esse eu falo que é o ponto bloquinho, né? Pontos vazado. Então é isso. Ficou com 26 carreiras, ó. Cada braço. Eu vou botar no manequim pra vocês verem. Tá? Ele cabe também no meu corpo. Ficou muito lindo, gostei muito. Perfeito. Isso é uma forma, né, do jeito que eu fiz, é uma das formas de fazer esse bolero. Eu vou tentar também fazer de outro jeito, que é fazendo, começando por aqui, ó, em volta assim, pra ver se dá certo também, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se inscreve no canal, deixa o like, tá bom? Eu vou fazer a saia também com ponta. Aqui também vocês podem fazer com ponta. Se o cliente quiser com ponta, vocês podem fazer com ponta também. Eu vou trazer um vídeo dele com ponta, né? Só vou fazer a ponta aqui pra vocês verem. Mas pra não ficar longo, no outro vídeo eu faço a ponta aqui. É bem simples. A saia, a mesma coisa, a gente pode fazer com a ponta. A moda agora também é fazer ele com ponta. Fazer aqui a frente também, ó. Você pode fazer uma ponta aqui. As pessoas, né, vão aí criando, né? A cliente vai pedindo, quero ponta aqui, quero assim. E aí, né, vocês vão fazendo aí o que, a cliente pede, certo? Então, eu vou colocar o manequim. Na verdade, vocês já viram aí no início, né? Mas eu vou colocar o vídeo aqui também no finalzinho, como que ficou. Espero que vocês tenham gostado. Estamos aí gravando bastante, fazendo peças, tendências, criações. Criações não tá dando tempo muito pra criar não, mas eu vou tentar. Tô tentando. Se inscreva no canal, gente, uma coisa importante. Assista os vídeos, tá? Não só meu, mas de qualquer uma outra, outro YouTube, o artesão, né, que dá aula, assista o vídeo. Se você tá fazendo uma peça, você não quer parar a peça para ficar assistindo, faz o seguinte, primeiro, de início, já assiste a aula toda, depois você vem, começa a fazer. Sempre é bom a gente assistir primeiro, né? E outro, pra me ajudar, pra ajudar os meus colegas aí que tá no mesmo ramo, vocês coloca, pega o celular assim, pode colocar no mudo, colocar na televisão, não precisa você tá assistindo ali, aquele momento, porque você já assistiu, né, já fez a peça, então você deixa rolando, porque é isso que dá os dólares pra gente, né, essa é a ajuda que vocês estão dando pra gente. A gente vai receber receita através de vocês, dessa forma, vocês colocando o vídeo para rolar, sem pausa, sem nada. Deixa rolar, tá bom? Até o próximo vídeo aula, vai ser nossa saia, tá bom?